nova denúncia já é a 10ª apresentada pelo Ministério Público. Foram 8 por crimes sexuais e 2 por posse ilegal de armas. Das 10 denúncias, 8 já foram aceitas pela Justiça. Nesta última denúncia, são 10 vítimas de São Paulo, Paraná e Distrito Federal. Os crimes sexuais aconteceram na casa Dom Inácio de Loyola, mantida pelo médium em Abadiânia. Os abusos ocorriam no local conhecido como Sala da Entidade. Segundo a denúncia, ao final do atendimento, o médium ficava sentado em um trono, aguardando para ter contato com as visitantes. No momento desse atendimento, as vítimas se ajoelhavam na frente de João Teixeira de Faria. Nessa hora, ele cometia os abusos. Ele se aproveitava dessa situação, desse falso atendimento, pegava as mãos, a mão da vítima e colocava sobre o órgão sexual. E isso acontecia numa sala coletiva, com muitas pessoas, com pessoas atrás, que eram impedidas de ver, porque quem estava na frente tampava, existiam funcionários, existiam voluntários ao redor, mas ninguém reagia. Todos os demais presentes nessa sala estavam em corrente de oração e eram determinados a ficar de olhos fechados. Com exceção deles, apenas os funcionários do Centro Espírita permaneciam de olhos abertos até para orientar os trabalhos, né? Havia uma determinação expressa nesse sentido. Ainda de acordo com a força-tarefa criada para apurar as denúncias, foram apresentadas também outras 5 mulheres, só que como testemunhas, já que os crimes contra elas já prescreveram. Entre os crimes da 10ª denúncia, o mais antigo foi em 2015 e o mais recente em outubro de 2018, somente 2 meses antes dos casos começarem a vir à tona. Quando houve as notícias, em dezembro de 2018, foi que todas essas mulheres tiveram a certeza absoluta de que elas tinham sido vítimas de um crime sexual. Então vejam só, a fraude, ela foi tão bem feita e ela foi tão bem engendrada naquele contexto de uma casa onde supostamente havia curas por um líder espiritual que tinha uma autoridade incontestável, que a própria mulher não conseguia concluir com absoluta certeza de que ela tinha sofrido um ato libidinoso, de que ela tinha sofrido um crime. Ainda de acordo com a apuração, existia uma rede de pessoas envolvidas nos abusos. Uma espécie de esquema criminoso montado. Os funcionários envolvidos também devem ser denunciados. Uma das vítimas saiu do atendimento e foi procurar algum funcionário da casa para reclamar e para relatar o que tinha ocorrido. E esse funcionário disse que isso era comum de acontecer, que isso era normal e que não tinha nada de sexual, isso era assexuado. Que esses funcionários não apenas tinham conhecimento desses fatos, como também forneciam meios materiais para conhecer desses abusos e contribuíam para induzir essas vítimas a um estado de confusão, de erro, e demoviam essas vítimas de denunciar. Até agora, mais de 100 vítimas foram levadas à justiça. Foram ouvidas formalmente mais de 180 vítimas e já foram levadas à justiça cerca de 100 vítimas por crimes não prescritos, fora as vítimas utilizadas para fins de corroboração desses relatos.